Olá a todos do canal Hot Notícias. Pessoal, é o seguinte, trago dois vídeos em um aqui, tá certo? Vamos falar aí, Anitta grávida, vocês vão saber de tudo que está rolando, esse bafafá. E também da briga de Nicole Bolls no Power Couple. É, ela mesma. Então, fique aí, sente e escute por gentileza, porque vamos aqui detalhar tudo isso que está acontecendo. Antes, peço para vocês se inscreverem no canal e também deixar o seu like. Pessoal, vamos falar de que primeiro? Deixa eu ver aqui. Anitta, exatamente. Ela acabou se pronunciando nesta quarta-feira sobre essa história de que ela estaria grávida do Pedro Scooby. Isso porque ela anunciou o namoro na semana passada, hein? A Anitta, na verdade, acabou se revoltando com essa notícia. E aí, olha só o que aconteceu. Em seu stories, ela se mostrou chocada com o que estava rodando, circulando sobre ela, e decidiu comentar. O que está acontecendo, gente? Estava dando uma entrevista, saí, fui pegar meu telefone e está todo mundo perguntando se eu estou grávida. O que está havendo? Vocês estão todos doidos? Me erra, pelo amor de Deus. Cheia de coisa para fazer, cheia de show marcado e vocês inventando esses negócios para mim? O que está havendo? Alguém me explica? Olha, pra quem não sabe, galera, até a Roberta Miranda deixou os parabéns pra ela. Enfim, gente, boato desmentido. Anitta não está grávida e vamos aqui ao Power Cup Brasil 2019. Briga aconteceu, vem comigo. Muito bem, gente, vamos aqui detalhar o que aconteceu numa briga, um estresse que rolou entre a Nicole Bolls com a Mariana Felício. Ela disse que quer respeito por não se sentir à vontade em uma casa que está aí cheia de palavrões. Mariana disse para Nicole que deveria ser mais específica no seu comentário e citar os nomes. Você fala pra caramba, isso afrontando a Nicole, né? Ainda acrescentou, você falou de pinto e minha sobrinha assistindo. Bom, a Mariana se referindo a Nicole Bolls aí, há uma época atrás aí que ela falou isso na televisão, né? Daí a Nicole disse que eu não falo de P, né? Também nem de B, né? B, P, vocês podem deduzir, nem de nada. Aí a esposa do Daniel Saulo acabou rebatendo ela. Prefiro falar disso do que falar do marido dos outros, do que tapar o microfone da Paula. É escondido, longe das câmeras. Isso, pra mim, é falta de respeito, de educação, de caráter. Ver falar eu de P, é, que seria pinto, enfim, né? Uma mãe de quatro filhos tá pensando o quê? Fala o que quer e não arca com as consequências. É, pessoal, a coisa ficou feia lá no Power Camp aí. Nicole Bolls com Mariana. E vocês, o que vocês acharam disso? Comenta aqui, deixe seu like, se inscreve no canal. Apenas separamos notícias mais quentes no canal Hot Notícias.